O velório do ex-governador e ex-senador Cacildo Maldaner foi realizado no plenário da Assembleia Legislativa. O parlamentar faleceu na noite de segunda-feira, dia 17 de maio, em decorrência de um câncer. A cerimônia fúnebre começou fechada para a família e amigos próximos. E às 10 horas, foi aberta ao público com a presença de lideranças políticas que prestaram homenagens e manifestaram apoio à esposa e aos filhos do parlamentar. O primeiro a falar foi o irmão de Cacildo, deputado federal Celso Maldaner. Ele falou da perda de um companheiro de vida e de política. Eu tenho dito muitas vezes... Não interessa quantos talentos Deus deu para cada um de nós. Cada um, dentro de suas limitações, Andrino, cada um deixa a sua contribuição para ter um mundo melhor. E o Cacildo, com certeza, fez a sua parte, deixou o seu legado. Bastante emocionado, o líder da bancada do MDB na Assembleia Legislativa falou de gratidão e do apoio que recebeu ao longo de sua vida política. O sentimento que eu tenho. Por ele, a é de imensa gratidão. Aprendi muito. Se eu sou alguma coisa, e pouco, é verdade, sou, mas eu devo. Devo a ele. Os ex-governadores Paulo Afonso Vieira e Eduardo Pinho Moreira ressaltaram o respeito pela política nacional o exemplo de homem público e o bom humor sempre presente na vida de Cacildo Maldaner. Eu tive o privilégio de praticamente quase 40 anos conviver com o Cacildo. Tenho certeza, governador Eduardo, que cada um daqueles que aqui estão, se pudesse nesse momento se manifestar, contariam um fato, uma história, um momento, um episódio em que o Cacildo teve uma influência decisiva na vida de cada um, e nas vitórias que nós alcançamos em momentos da nossa vida pública. do você é o meu ídolo político. Você continua importante na história de Santa Catarina, na história do nosso partido, na história das pessoas, é, das mais variadas raças que compõem um tecido social exemplar em todo o Brasil, que é o povo catarinense. Foi muito bem representado por você. Nessa casa, no Congresso Nacional, e no governo do Estado. O presidente da Assembleia Legislativa, deputado Mauro de Nadal, convidou para falar sobre Maldaner o senador Dário Berger, a presidente do MDB Mulher no Estado, Dirce Heiderscheid, e o prefeito de Jaraguá do Sul e presidente da Associação de Prefeitos e Vices do MDB, Antídio Lunelli. Em seu pronunciamento, Nadal falou da trajetória política e pessoal irretocável de Cacildo Maldaner e da despedida difícil. Hoje nos despedimos de um pai, avô, de um líder, mas antes de tudo de um amigo, um grande amigo. Familiares, recebam o carinho e o abraço de todos os deputados e deputadas aqui da Assembleia Legislativa e de todos os servidores desta casa, os que já estão aposentados, que estavam aqui com ele ao longo da trajetória que passou aqui pela casa, e tantos que hoje ainda se espelham no trabalho do de Maldani. Recebam todos vocês o abraço. E os nossos sentimentos, que Deus o acolha no lugar merecido. Para o governador de Santa Catarina, Carlos Moisés da Silva, Cacildo Maldaner teve sua vida pública dedicada ao bem comum. Ele era um homem muito alegre, muito para frente do seu tempo, é, deixou um grande legado à política catarinense, nós podemos dizer que é um político com P maiúsculo, é, e os senhores que já estão há muito mais tempo na... Na jornada com respeito aos ex-governadores, ao presidente Mauro, todos aqueles, Cobalquini, enfim, todos os deputados, ADA, toda, toda a bancada do MDB que caminhou com Cassildo nas suas campanhas e, e, e dividiu com ele espaços, né, especialmente aos irmãos aqui presentes e o Celso na sua jornada política, podem falar detalhes da vida política do, do Cassildo. Mas eu posso garantir que ele nos mandaria um recado de que nós, Devemos celebrar a esperança cristã do reencontro. Ainda na Assembleia Legislativa, uma cerimônia religiosa foi conduzida por um padre capelão da Polícia Militar de Santa Catarina. Às 13 horas, o corpo seguiu para o cemitério Jardim da Paz, em Florianópolis. O ex-governador, considerado uma das maiores lideranças do MDB, deixa esposa, três filhos e cinco netos. Eu cumpri o papel, mas que tem que vestir a camisa. Viver por inteiro, né? viver por inteiro, isso, mente fazer aquilo que é bem feito, consciência em paz, consciência tranquila, né? tranquila do dever cumprido.